A cobrir os rastros. Talvez seja aqui que eles se escondem. A cobrir os rastros. Talvez seja aqui que eles se escondem.
fedor. Certeza que é aqui. Depois de vocês... Não gosto nada disto. Não gosto disto nem um bocadinho. Estão cá todos? Devia ter percebido que ias aparecer a dada altura. Foste tu que fizeste isto? Não sejas ridículo. Os retalhos arrastaram tudo aqui para baixo sozinhos. Roubaram o trabalho dos cientistas. Sabem tudo sobre tu. Sabem tudo sobre ele? Ali fora? O premidor de botões? Oh, isso não é correto. Iota! Descobre que os retalhos estão a tramar. E despacha-te, antes que seja tarde demais.
Meu Deus! É uma daquelas coisas como a que tu tens na mão. Os retalhos andaram a construir a sua própria caixa de botões. Viram o poder do Tu e querem-no também. Não deixes que eles a liguem. Temos de os impedir. Ou esta história nunca acabará.